Seu outro não precisa. A saída? Sou um vendedor, ok. Hey, what's this thingy? Sewer maintenance, ok. Can I shoot in here? Ah. Oops. Law and order at all costs. Fast say it, car stop. Nope, no, I don't know. Crystal and love. Can I enter now? No. Não está aberto. Todos mortos? Não posso esperar. Como é que rei que eu estou agora? Como há carros neste nível? Porreiro. Ok. I spy with my little eye. Hey, what's this thingy? Porquinho. Pelo nível de baixo. It's a good thing I already had my lunch. A pena que não posso apanhar aquilo e carregar comigo, mas pronto.
Is it? MS? What is this? Hello? Ik is vers. Very tasty. Ging ik er al in. Ok, como é que vou para baixo? O que é aquilo ali? N. Ah! Na passadeira, doido! Ai, news! Ok. O que é isto? Oh, bem. Oh, God. Onde é que eu estou agora? O que é que se passa aqui? Oh, ela faz upgrades. Ela quer parte do meu corpo, não? Faz. Como é que eu acordo? E o que é aqui embaixo? Ah. Não, preciso das bolas para vender. Não sei o que ela faz. Thank you.
Não. Eu não quero dar-me o dinheiro. Não tenho dinheiro nenhum também. Posso usar aquela. Aquela é o. O esgoto. Toolshed. Vendo ferramentas, não, obrigado. Clico estes todos. O que é aquilo ali a pescar? É aqui que eu revivo. Era este aqui. Cool. Posso trocar a personagem? Que é isto? É tão rápido. É tão rápido que se mover. Oh, já percebi. Quanto mais em cima, melhor. Ah, oh, ganhou. Thank you.
Oh god. Guinho. Eu não percebo este jogo. 50 1 50. Então, tive 50, eu tenho 17, não percebo. Um 20 e o luz, não percebo. Como é que vou para aquela loja? Pristine pools. Tentáculos atacaram as piscinas? Agora ninguém está lá dentro? Magnífico. Isto é magnífico. Não tenho dinheiro. Mas eu quero esta. Se minha arma normal, é arma normal, ok.